comunidade de Santana recebeu pela segunda vez o mutirão Todos contra a Dengue das Secretarias de Saúde, Ação Social e Serviços Públicos. Por aqui, o trabalho da vigilância em saúde tem surtido efeito. Nós montamos essa ação integrada com a ação social, integrada com os serviços públicos, a secretaria, e através de todos os serviços nós conseguimos sim a diminuição agressiva mesmo de todos os casos notificados para dengue, chikungunya e zika. Uma tenda foi montada próximo ao posto de saúde da comunidade, com uma série de serviços, além do CRAS volante. Trocar a carteira dos idosos. Aí eu vim. Aí foi isso. Temos o corte de costura, corte de cabelo, manicure, pedicure, as carteiras do idoso, do deficiente. Então, uma série de serviços que a gente presta aqui. Edjane e a mãe vieram da comunidade vizinha, Militina, e receberam o serviço. Vim trazer minha mãe para fazer a carteirinha de idoso, vim pegar remédio, peguei proteção de tela, remédio para verme, carteirinha de idosos, que é muito importante aqui, que a gente precisa muito, né, para os idosos. A partir de agora, o mutirão vai contar com o consultório móvel da Secretaria de Saúde. É um ônibus todo equipado, com consultório odontológico e também consultório médico, que vai servir toda a população de Vitória de Santo Antão, principalmente a zona rural. Vai a unidade móvel, onde vai ter assistência médica, a vacinação, a parte curativa, a parte de enfermagem, a orientação. E junto com ela vai seguir também a unidade odontológica e também a parte de odontologia e o mama móvel. Então vão ser as três unidades que elas seguem caminhando para poder dar justamente toda essa atenção que essa população da área descoberta precisa, né? O consultório móvel vai percorrer muitas localidades, beneficiando moradores das comunidades que não têm posto de saúde. Nós temos hoje, a gente conta com os vários serviços, esse veio realmente complementar. Além da unidade de saúde da família, a gente também conta com o Melhor em Casa, que é o atendimento domiciliar. E agora, com essa ação, a gente realmente vai poder abraçar, né, e dar um atendimento bem ampliado.